Bom! Aí, não quer matar ninguém nessa porra, não. Vai ajudar ele, tá todo chão, deixa eu rolar essa porra. And then your head is the last thing to go. Okay. But as you're going down, you want to always tuck your chin. I'm going to teach you how to just drop. So you can hit the top right here. O Kiff é um homem muito habilitado, vem de um país que tem uma escola muito forte, uma tradição muito grande, uma indústria com muito mais de 100 anos. Né? Então, experiência de gente que, né, que tem no cinema, dos americanos. Essa experiência deles é maravilhosa, chegar aqui, a gente poder trabalhar e dividir isso. Então o negócio da espingarda não tem mais? É uma pistola, um fuzil e um 38 ferro. A 12 não existe. 12 existe mais, porque a 12 tá na mão dele. Boa. Ah, mas sou eu, mal. É um privilégio estar aqui com atores fantásticos. De técnica fantástica. Então está sendo muito, muito construtivo na minha vida, na minha carreira, fatalmente. E eu acredito muito no meu filme, na história que as pessoas estão contando. Todo mundo aqui é muito sério, muito capaz, muito habilitado. Então é matar três. Não acha, não? Mas um matar dois e o outro matar dois. Não, o cara chega. É, pode ser. Caralho, você tá ganhando dinheiro pra caralho nessa porra, fica quietinho ali. Senão você tá legal. Você não me culpa. Você tá nessa porra aí. Quer morrer, porra? Quer morrer? Quer morrer? Você tá aí. Perdeu, mané.